Fazendo um cafezinho aqui pra nós. Apesar que já é depois do almoço, que nós já almoçou. Mas o cafezinho tá saindo agora. Olha o que eu gente. Não, olha a Maria. Esse é meu primo. Senhor Miguel. Miguel. Não dá café ainda que tinha. Não, olha a aventura. Como é que é, Maria? Ficar sem internet dá nisso? Ah, mas o Leozinho mais a Emily disse que ficou brincando de Free Fire, um metendo a panela na cabeça do outro. Peraí, Miguel. Ah, é. Enquanto os dois brincam, fazendo um cafezinho aqui. E o povo trabalha ali, ó. Aqui, ó. Aqui o boné de vocês, ó. Marcelo hoje arrumou uns ajudantes. É, o sobrinho dele veio aqui pra ajudar. Ô, pensa nos meninos trabalhadores. Olha aqui. João Vitor. Certo, meus parceiros? Ah, e o Ítalo. Ítalo. Aquele aqui, ó. Pensa nos meninos bons. Veio pra cá cedo. Oi? Eles estão escondidos debaixo da árvore do boné. É. Diz eles que era pra me trazer o boné pra eles. Eu acho que era pra esconder, só que aí eu vim gravando, não adiantou nada, né? Dá nada. Ó, hoje o negócio vai render aqui, porque eles ajudando, o Thales. Rapidinho eles enchem um carrinho de terra, porque colocaram terra, só que agora tem que tirar, né? Porque foi muita. Aí. Mas bom que aí vai levando pra cá. Aí eles estão jogando aqui, ó. Aí eles jogam a terra aqui. Bateu muita pá aí, Ítalo? Ai, ai. É mesmo, mano. Eu vou jogar aí, fiquei não. Aqui também nem entendo. Se tiver doendo, eu falo. Homem. Os amigos sabem já assim. É, do homem. Também você falava uns. Deve ser cavalo, será que não? Só sei lá, não, mais não. Esse cachorro chegou um cavalo antes disso. Ah, pronto. Não entendi. Ainda mais que tá chegando perto de Quaresma. O que tem a ver uma coisa com a outra, filho? Quaresma. Não, para que nós ali, eu vi dois gramas. Se eu vir pra cima de nós, eu pego a mão. Eu nem sei, não. Se o voador cai, eu pego em bala e dá a mão. segura bem aqui, galera.
Ó, chegou na hora. Café prontinho. Ô, Vitória. Oi. Deixa eu tomar um gole de café? Copo pequenininho. Eu quero é água. Vou aproveitar o fogo, vou colocar uma cozinhando. Eu quero ver cara aí, ó. Um troço aí. Tem ali um papel ali, mas não tem. Esse aqui nem aqueles barulhinhos, ó. Desfaço, né? Só agradeço. Mãe, eu vou botar mais melhor que fora, tá? Tá. Tá brincando mais o Miguel? Tá quantas horas, hein? Calma. Ai! Olha como que eu brilho, tio. Nós tá brincando de Nossa, olha a descer. situação do Rolando. Miguel. Só que olha isso, gente. Tira licença? Tira o perdão. Aí. Passa o olho. Ai, ai. Ah, o carro! Eu tossi meu pé na hora de descer. É bom que já fica dela. Os cachorros tá toda molhada, suja. Nossa, Deus. Você lembra, Miguel, que dia que você estava aí, que tava tirando a terra lá do buraco? Vocês em cima dos montes, rolando também? Só que hoje a terra tá molhada, né? Nossa, Deus, Maria. Cuidado. Isso é viver. É aprender. Ratuna matata. Ratuna batata. Inventei um lugar aqui, eu vou lavar vazio, dizer o que que eu vou colocar pra secar. E aqui, vou lavar aqui em cima, né? Dizer que isso aqui é meu giral. Aí o tambor tá meio inclinado pra lá, que aí conforme eu for lavando, a água vai escorrendo pra lá, sabe? Pra não molhar meus pés. Essa é a intenção. Vamos ver se vai dar certo. E a torneira, coloquei aqui, ó. Passei ela aqui na janela. Isso aqui é a torneira pra me lavar. Vamos ver. Vamos ver se dá certo. Tem que dar, porque eu tenho que lavar.
Nossa, Deus. Ah, enquanto eu lavava a vasilha, foi nisso que deu aí, ó. Esses dois. Ai, meu Deus do céu. Aí, ó. Minha pia funcionou, viu, gente, ó. Lavei tudo, não ficou escorrendo água no meu pé, água suja. As vasilhas estão aqui limpas. Respingou um pouquinho. Ítalo trabalhando. Menino bom, viu? Dá a volta no carro, não? Ou aqui, ó. É melhor dar a volta. Depois vocês... Ou por aqui, ó. Depois vocês arrumam a tábua, alguma coisa. Pra não precisar dessa volta. O carrinho vai correr. É. Não vou entrar aqui porque senão eu acabo estragando. Mas aqui, ó. Ontem eu mostrei pra vocês que tava começando a concretar, né? Então o quarto da minha mãe tá pronto. O banheiro ele vai fazer depois. Esse corredorzinho aqui pequenininho. E o meu quarto tá pronto já. Ontem ficou pela metade, não sei se dá pra vocês verem a divisa. Aí ele chegou hoje, terminou. E agora já tá nesse daqui. O que tá dando mais trabalho é porque tá tendo que tirar a terra, sabe? Tem que tirar a terra porque tem muita terra aqui dentro. Aí tá tendo que tirar, jogar lá pra fora, igual vocês viram, né? Mostrando. Aí o Marcelo quer ver se consegue fazer esse quarto. Aqui hoje ainda, da Maria, né? E ali tem a cozinha. Então tá bem apertado, bem puxado. Mas vai dar tudo certo. Nós vamos conseguir. Nossa, dura pra sair, né? É. Ela é mais quente? Isso aí é mais apertado. E tá ficando bem grosso, né? Acabou a água. Eu de leite. Parceiro. Nem quando você fala. Como é que tá hoje, tio Dia? Bom demais, vai. Fala pra nós. Eu tô de boa. Só procedimento na chuva, filho. Daquele jeito. Aí quer essa vida aqui, ó. Arrasta pra cima.
Desenvolve, desenvolve. Não fala nada. Pressão, pressão. Tá caindo? Tá caindo? Finalizando o dia aqui com caldo de carne, tá vendo? Eu gosto assim, sabe, ai, perdi a palavra, sem amassar todas as mandiocas, né? A carne também, alguns pedaços, e não é costela não, comprei, foi fraldinha, pra tá fazendo esse caldo. Aí a gente finaliza o dia aqui com esse caldinho de carne, uma delícia. A Maria, só escutar o barulho deu gravando, ela vem. Eu tava brincando de defumar um trem pro Miguel. Aí eu uma voz, Miguel, minha mãe tá gravando um vídeo, eu tropecei, quase caí. Vamos lá mostrar a fogueira? Olha a fogueira, São João. Olha Nossa, a fogueira, e aí? morreu. Deixa eu ver. Nossa. Desmaiou. É, as cachorras já tá... Pra elas já deu. Tá lá, o Marcelo tá ali fazendo uma fogueira. De boa. Só que tá difícil, porque a lenha tá meio molhada. Ele tá sofrendo ali, ó. Soprando e mexendo. Vai, Miguel. Tá dançando aí com a Laika? Chefe. Ai, ai. Ah. O fogo parece que não vai pegar, mas a defumação vai ser feita. Eu prometo. Então, gente, vamos tomar caldo? Bora! Bora, que lá dentro tem fogo. Bora lá tomar caldo. Vamos. Não, pode defumar. E daqui a pouco a gente tem que ir embora. Bora lá, Thales. Hã? Vocês deixam fogo aí? É, deixa ali. Na hora que a gente for embora, a gente apaga. Ó, o Marcelo vai apelar. Ele vai apelar lá, ó. Vai jogar um óleo. O que ele tá pondo? Óleo. Óleo? Óleo faz alguma coisa com fogo? O óleo? Uhum. Faz queimar, né? Ah, o óleo já é quente, só que negócio errado. Ai, acho que ficou melhor agora. Cadê o fogo da defumação? Uhum. Cadê o trem da defumação? As clientes! Vem cá. Pode se sentar no seu... Dona Laika, eu vou ter... Se vocês quiserem, a gente pega o caldo lá. Senta aqui, ó. Né? Colocar o refletor aqui fora, que aí fica fácil também. Beleza? Então vamos lá colocar o caldo pra vocês irem tomar. E encerramos o vídeo por aqui. Maria, encerra o vídeo pra mim. E Miguel. Miguel e Maria encerram o vídeo pra mim hoje. Eu não sei encerrar vídeo. Deixa eu lembrar. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações para receber mais notificações do nosso canal. Beijo, amo vocês! Tchau! Tchau! Bom dia, amo vocês! Que isso? Meu Deus do céu! Eu vou fazer eu cair. Ah, não, Pensa, um vídeo que você tá no final do vídeo. Ah, não, eu não acredito que nós vamos cair no final. Não, ó, cuidado ali, ó. Ali tem um negócio ali, ó. Tchau, gente! Tchau!